Toda vez que viajo a trabalho, uma mulher me faz perder reunião. E alguma coisa tem que valer o dinheiro investido no inútil do meu primo para trabalhar no Pitaco. Pelo menos ele enrola os clientes com aqueles papos chatos de vinho e ninguém reclama dos meus atrasos. Apesar de promíscuo, tenho consciência que sou apenas um artista carente aproveitando o excesso de libido que a natureza forneceu. Sete anos convivendo com engenheiros e arquitetos dissimulados ensinam qualquer um a ser político. Sabe quando alguém te faz um favor, mas sempre cobrando algo em troca? Às vezes, uma aparente ajuda que te oferecem pode ser a chave de vários problemas, que até faz repensar se deveria ter aceito. Inocente é quem acredita na generosidade humana incondicional. O capitalismo no mercado imobiliário muitas vezes resulta em um tipo de realidade. Mentes vazias de arte, construindo espigões de mau gosto em pântanos de ganância. Quem não se lembra do espigão que afundou lá na Barra nos anos 90? Passarelas que caem. Um exemplo clássico da cafonice dos cariocas especialistas em colocar criminosos no poder público. O Ceará tem um calor diferente, que aflora os sentidos e deixa a gente mais intenso que o normal. Rola química, você até esquece onde acorda. O que aparentemente está acontecendo comigo agora. Então esse é o mar de Cumbuco. Confesso que tem uma temperatura bem mais aconchegante, quentinha do que aquelas águas gélidas de Itacoaticara. Esse bugre amarelo.
Meus clientes capitalizados Fortaleza são bastante abertos a inovações e sustentabilidade. Sempre prazeroso voltar.